O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: em verdade vos digo, quem não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lado, é ladrão e assaltante. Quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre, e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora. E depois de fazer sair todas as que são suas, caminha à sua frente e as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz, mas não seguem o estranho. Antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Jesus contou-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: em verdade vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vieram antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Quando nós ouvimos o Bom Pastor, esta parábola maravilhosa que nós estamos desde ontem, ela vem sido lida para nós, para que a gente pudesse compreender o que Jesus queria, que nós sentíssemos no nosso coração como nós somos acolhidos em Deus. A quem nós devemos escutar? Ele é o Bom Pastor, ele está dizendo, porque quando nós vamos em Jerusalém, nós vamos lá no campo dos pastores, aí tem muitas grutas onde que as ovelhas eram guardadas, né? Porque os pastores, como não tinha muita madeira para guardar o seu rebanho, muitos aproveitavam as grutas. E é lógico que cada gruta tem uma entrada, mas não tem uma saída. Só tem aquela entrada ali, a saída é por onde ele entrava e tinha que sair. Então ficava mais fácil vigiar o seu rebanho. E é lógico que cada pastor cria um jeitinho de falar com as suas ovelhas, né? Tem o seu assovio, o outro tem o seu grito, o outro tem a sua forma de dar nome a cada ovelha, né? E geralmente o pastor ficava na porta da entrada, porque ele ficava ali para proteger de ataque de algum animal que pudesse aparecer na noite. Então, as ovelhas a conhecia, porque elas sabiam que ele ia levar ela a um lugar seguro, e que elas estavam seguras, que ela podia dormir à noite, descansar, ruminar, né? Então, tudo isso era ali, naquele local. Então, Jesus mostra que ele é essa porta, ele que guarda, ele que o vigia, né? E para entrar lá, tinha que passar pelo pastor. Ninguém ia entrar sem passar pelo pastor. Ninguém podia entrar sem que o pastor visse, né? Porque muitas vezes ele deitava ali. Ele ficava ali, a porta estreita, né? Então, esta passagem que Jesus está dizendo, olha, se você quer entrar na glória, se você quer entrar, experimentar, você tem que aprender a ouvir a minha voz. Porque existem outras vozes. Existem outros. Ele está dizendo, existem outros que irão tentar te seduzir, que irão trazer a morte, né? Irão te levar para a cadeia, irão te levar para a prisão, ensinarão você a roubar, matar, destruir. Aparecerão outros. Ele está dizendo, mas cuidado com a voz que você vai ouvir no dia a dia da sua vida. É importante você saber distinguir a voz daquele que te chama para a vida.
Eu vim para trazer a vida em abundância. Então, eu tenho que estar atento todos os dias às propostas que irão aparecer diante de mim. Vai aparecer muitas pessoas colocando proposta. Vão aparecer pessoas tentando nos seduzir de todas as formas, né? Querendo que a gente ouça outras vozes e que irão corromper meu coração. Por isso eu preciso, cada dia mais, mergulhar na palavra de Deus. Que bom que a gente tem o estudo da palavra, né? Todos consagrados na Canção Nova. O padre João escreveu um livrinho, a Bíblia, no seu dia a dia. Para quê? Para a gente conhecer bem a voz do pastor. Para a gente conhecer bem a voz de Deus. Para nós distinguirmos perfeitamente e termos conhecimento profundo da voz de Deus. E nela mergulhar para que a gente não se deixe seduzir pelos encantos, porque as coisas do mundo são encantadoras, né? Muitas coisas são encantadoras, né? Nossa, parece dócil, né? Quando a gente vai entrando, vai mergulhando, a gente vai vendo a miséria. E é interessante que São Paulo também escreve sobre isso. Eu gosto muito dessa leitura, porque ela reflete muito bem aquilo que muitas vezes nós vamos deparar. São Paulo escreve na carta a Timóteo 4, versículo 1. O Espírito diz expressamente que nos tempos vindouros alguns hão de apostatar-se da fé. Vão até afastar de Deus, olha. Porque serão tão seduzidos, vai aparecer tantas doutrinas, tantas situações, que falando em nome de Jesus, e vão usar o nome de Jesus. Isso que é duro, que vão usar o nome de Jesus, vão usar a figura de Jesus, vão colocar a imagem de Jesus, né? Vão estar lá, a imagem de Jesus vai estar ali, ou a imagem de Nossa Senhora, a imagem dos santos, né, da igreja, a pessoa vai colocar a cruz de Cristo, vai colocar lá até a cruz, vai ter cruz. Né? Em muitos lugares a pessoa coloca até a cruz na entrada, para as pessoas verem que ali tem uma cruz. E mostram, né? Como um sinal de que ali faz parte também. Mas atrás, a hora que você vai adentrar aquela sedução, aquele aspecto de aparência, né, cristã, não tem nada a ver. Existem muitas doutrinas. E aqui está falando, olha, alguns hão de apostatar, dando ouvido aos espíritos embusteiros e doutrinas diabólicas. Vão dar ouvido, e a gente não percebe, só vai perceber depois, né? Quantas as vezes que eu rezei por pessoas na libertação, pessoas que estavam ali sofridas, até mesmo sendo humilhadas, né, na sua vida, na sua história, oprimida pelo mal, e por causa de quê? Por causa de sedução. Eu me lembro de uma menina que eu atendi, e ela chegou ao ponto, né, de ficar grávida, dar à luz, abortar para fazer magia negra com aquele feto. Por quê? Para ficar rica, para ter poder. Porque aquelas pessoas diziam para ela que se ela fizesse isso, o demônio iria dar poder para a vida dela. Olha, ao ponto desse aspecto, né, que a gente vê como que as pessoas seduzem, porque ela tinha 15, 16 anos, não tinha maturidade, né, não tinha uma estrutura familiar que desse maturidade. Então, ele chega ao ponto de fazer esse tipo de situação até com uma menina. Então, para a gente ver como que a sedução, a chegar a um ponto de levar a própria mãe, matar o seu próprio filho e fazer magia negra. A gente vê muito dessas histórias. Porque vão dando ouvido aos espíritos, não dão ouvido a Jesus. E está dizendo, olha, ele veio senão para matar, roubar e destruir. E Jesus previne, né? Olha, cuidado, aquele que vai te chamar, vai te seduzir para te matar, para te levar à morte. Quando um homem é seduzido e levado ao adultério, ele está entrando na morte. Né? Quando uma mulher é seduzida e levada ao adultério, ela está entrando na morte, entrando numa desgraça terrível. Quando um homem entra, vai na corrupção, que nós estamos deparando muito, ele entra na morte. Né? Quando eu entro na mentira, eu vou matar o outro com as minhas mentiras, e a gente vai assim, fazendo, e nós vamos tomando essas atitudes, cada pecado que vai entrando no meu coração
vai fazendo com que eu roube até a alegria, a paz, a felicidade dos outros, eu torno motivo de destruição, e às vezes até mesmo dentro da minha casa, né? Dentro da minha própria família. Então ele está dizendo, cuidado, como que é difícil, como que o inimigo às vezes cria laços para criar até inimizade entre nós cristãos, né? Olha como que a gente vê a divisão, muitas vezes, chegando no nossa, na nossa porta, dentro da nossa igreja, às vezes, nas nossas pastorais, um cria, fica inimigo do outro. Todo mundo está ali para salvar, né? Todos estamos aqui para salvar, para levar salvação, mas os espíritos embusteiros entram até dentro da nossa casa. Cria, às vezes, inimizade entre o marido e a esposa, coloca uma coisinha ali, um sinalzinho, né? Às vezes por causa de um sapato, às vezes por causa de um copo, por causa de um garfo, por causa de um talher, né? Dá uma confusão danada, por causa de uma comida. Né? Às vezes a gente vai numa festa de aniversário, às vezes até uma festa de aniversário de casamento, olha, por causa de uma bebida, uma comida, vira uma confusão, por causa de um não gostar daquele tipo de comida e fala, e o outro fica com raiva, fica magoado. Tudo cria dissabor, porque o espírito embusteiro cria dissabor na nossa vida. Cria coisas diabólicas dentro de nós. Inflama nosso coração a ponto de querer agredir e violentar a vida do outro. Ele está dizendo, ele vai colocando, marcando a consciência com o próprio ferrete da infâmia. Chega o ponto, está dizendo aqui, de proibir até o casamento, que as pessoas não devem casar. Para que casar? Olha, é até mesmo de tomar o alimento que Deus nos dá em ação de graça, todos os dias aqui. Olha, para muita gente já não é mais o corpo, sangue, alma, divindade. Jesus torna só um alimento. Não distingue mais. Porque não acredita que aqui está o corpo de Jesus. Olha, acaba perdendo tudo. Ai, para que rezar? Para que isso? Então, até mesmo a oração torna ela superficial. Para que igreja? Para que isso? Para que confessar? E aí vai colocando, olha, não tem essa necessidade de rezar todo dia, não. Não tem necessidade de ir à missa todo dia. Olha, ele começa a minar o nosso coração. Para que rezar todo dia? Para que ir na igreja todo dia? Para que ler a palavra de Deus? E aí começa, está vendo? O espírito embusteiro vai colocando. E as pessoas vão se acalmando, deixando de fazer a vontade de Deus. E Jesus diz, orai sem cessar todos os dias. Ó, Deus pede que a gente reza. Mas às vezes a gente vai se acomodando, porque os espíritos embusteiros vão colocando. E aí Pedro hoje dá uma resposta. Muitas vezes vem a divisão, e a gente tem que apaziguar o coração do outro. Não, tem que trazer ele de volta para a palavra do bom pastor, para a palavra de Deus, para o ensinamento. Pedro sabia que muitas vezes ele entrava na casa do pagão e para estar com ele, ele tinha que participar da vida. São Paulo fala, olha, muitas vezes eu tenho que me fazer fraco com os fracos, né, para me resgatar o maior número de pessoas possíveis. Né. E Pedro se fez um com os outros e aí os outros ficam escandalizados porque entrou ali a certos alimentos que estavam lá no Levítico 23, que não poderiam comer certos tipos de animais. E, de repente, Pedro teve a visão de Deus. Não, tudo que eu fiz e é abençoado e é consagrado a Deus, pode se alimentar. Pronto, não tem mal. O mal é o que está no meu coração. Jesus vai dizer, olha, é o que sai da minha boca, o que sai do meu coração, que pode matar e destruir o outro. Não é o que só que entra. O outro, tudo que vai entrar, eu abençoo toda a comida que eu vou ter, tudo aquilo que eu vou viver, eu vou abençoar. Então, tudo que eu abençoo, e aí vai estar aqui na palavra de Timóteo. Tudo é abençoado e santificado pela palavra de Deus. Então, tudo que eu abençoo e santifico, torna abençoado e santificado e torna vida para mim. Então, essa graça que Deus está colocando, que à medida que eu vou ouvindo a Deus, eu vou edificando a minha vida na rocha firme dele. E torno a minha vida inabalável. Por isso, eu sei que voz que eu estou ouvindo, a voz do bom pastor. Então vamos pôr a mão no nosso coração, talvez entre no nosso coração, para que a gente não seja seduzida, peçamos ao Espírito Santo, o Espírito de discernimento para nós, que o Senhor possa nos dar
o espírito de discernimento dos espíritos embusteiros, de doutrinas diabólicas, daquilo que nos seduz, daquilo que quer nos matar, roubar e destruir. Para que nós tenhamos a nossa vida, o ouvido atento às palavras do Senhor. Ela edifica e ela torna a nossa vida plena. Que neste dia de hoje, nós saibamos escutar o Senhor a cada instante. Que as nossas atitudes sejam como a de Pedro, aquela que pondera, aquela que edifica, santifica e transforma. Nós te pedimos este dia, Senhor, esta graça do Teu Espírito Santo em nós. Dai-nos sabedoria e discernimento, Senhor, para cada ação e atitude que vamos viver no dia de hoje.